Bom dia. Meu nome é João Carlos. Faço fisioterapia na Start Sá, Goiás. E hoje eu vou falar só um pouquinho sobre a ausculta. E, primeiramente, o que é a ausculta? A ausculta é um aparelho, igual esse aqui. Eu vou mostrar pra vocês. Ele ajuda a gente a identificar, algumas doenças, né? Que pode estar ocorrendo ou ouvir alguns barulhos ou barulhos de secreções. De acordo com o mestre de semiologia, a ausculta é o método de semiologia mais importante no exame físico pulmonar. Isso porque por meio dela podemos analisar o funcionamento do pulmão. A prioridade a pessoa que realiza o exame deve ser colocar atrás do paciente. Este deve estar com o tórax despido e expirar pausadamente e profundamente. Oriente ao paciente que expira pelo nariz e solte pela boca, entreaberta, sem emissão de ruído nesse processo. Então, a utilização do estetoscópio de forma correta é como o diafragmático, e se assim, a ausculta no dorso e se necessário na região ventral, posicionando o diafragma do quadro dentro transversal abaixo dos clavículas, prevencionar fazendo a ausculta em barra grega, visando fazer um estudo ausculta comparativo e semítico dos hemitórax. Não se esqueça que a ausculta laterais na linha hemiaxilares. Os sons são produzidos através de vibração do corpo em um meio elástico. No vácuo, por exemplo, que é um meio inestático, não há som. O mecanismo de produção é turbulências aéreas e vibrações de estrutura pulmonar. A partir de então são produzidas a diversas sonoridades que auscultamos no exame físico pulmonar. Som fisiológico: som broncos, murmúrio ou som vesiculares, sons broncovesiculares. Os sons contínuos são roucos, sibilos. Os descontínuos, estetorais finos, crepitantes, estetorais grossos, borbulhosos. Nos sons descontínuos da ausculta, ocorre no final da expiração, possuem alta frequência, agudos, e tem curta duração, e costuma aparecer ao fim da inspiração. Não se modifica com tosse. Comumente são comparados a atritos de cabelos próximos às orelhas. Estestores grossos e borbulhosos. Possuem menor frequência e uma duração superior ao dos citados no tópicos anteriores. E sim se altera com tosse e são auscultáveis globalmente no hemitórax. Geralmente são audíveis no início da expiração, durante toda a expiração. De acordo com o livro Semiologia do Mário Lopes, os receptores grossos parecem de origem na abertura fechada das vias aéreas, contendo a secreção vicosa espessosa, bem como bom ao fomento de estruturas suporte de paredes brônquias. Este meio livre traz um roteiro para classificação de ruídos audíveis. Sons brônquios. Pode-se auscultar ao posicionamento do diafragma do estetoscópio, posicionando sobre os pescoços. Esse som é originado no nível de faringe, laringe e traqueia, as regiões onde o fluxo de aéreos de turbilhamento é ágil. É causado por uma inspiração rígida, bem audível, seguidamente do pausa expiratório de caráter similar à expiração. Murmúrio ou som vesicular é o mais conhecido e citado nos exames físicos por aí. Após a passagem do turbilhamento pela traqueia, o ar chega a grandes vias aéreas quando o fluxo deixa de ser ruídos e passa a ser tensionado em sumos. Esse som é causado por uma inspiração de intensidade e duração bem maior e bem audível e suave, seguido de uma expiração bem menos audíveis. Por origem mais periférica e regionais, a expiração é mais audível quando comparada à expiração, e que pode, às vezes, em origem de forma mais centrais, de longe e de foco
de foco à ausculta. Os sons broncovesiculares, audíveis na região do tórax, comparando-se ao ápice pulmonar, aparecendo normalmente em regiões supraescapulares e interescapulares vertebrais. Trata-se de um som intermediário entre murmúrio vesicular e som brônquio. Na região, a ausculta é densidade parametróx é menor, havendo menor interferência do som da transmissão de som, sendo um som menos ruge que o bronquial e mais áperos que o som do que os murmúrios vesiculares. Nos sons contínuos, tem os roncos. Os roncos são baixas frequências e graves. Sibilos, sons de altas frequências agudas. Em geral, são múltiplos disseminados por todo o tórax. Excedente qualquer se trata de uma aspiração por um corpo estranho. Nesse caso, os sibilos são localizados. Mais comumente são audíveis, principalmente em distúrbios obstrutivos como asmas, como sintomas caracterizados conhecidos como chiados no peito. Agora aqui na prática, né, na hora de fazer a ausculta no paciente, é recomendado que o paciente tenha despido, mas aqui no caso eu vou levantar um pouquinho a blusa do meu paciente, só para mostrar só como que realmente vamos fazer a ausculta. Deveremos levantar aqui. Levantamos aqui para fazer a ausculta. Aí você me pergunta, e tem um posamento certo para fazer? Sim. Nunca, deveremos começar aqui embaixo, ou aqui, aqui. Não, sempre tem um momento certo de começar aqui em cima. E sempre vamos manter um padrão. Que a gente não pode auscultar aqui e vir aqui para baixo. Devemos auscultar aqui, aqui. Aí desce pra cá, vamos fazendo aqui, e fazendo esse aqui, e fazendo aqui. E escutamos aqui também na lateral, das mesmas formas, e seguindo um padrão. Porque a gente pode começar a fazer a escuta aqui e já vir pra cá. Não, tem que seguir o padrão, que sempre começamos aqui em cima e fazemos esse caminho de sempre escutar no sentido paralelo para comparar como que tá os dois lados. Obrigado. Assim vai terminando um pouquinho do estudo sobre a ausculta. Espero que você tenha aprendido pelo menos um pouco com o meu ensinamento. E é isso. Um forte abraço e até mais.